Velho, desculpa. Meu Deus, quem foi isso? Hello there. Ah! Errou feio. O coordenador. Pois não, meu senhor. O 05 está dormindo. Na verdade, o negócio chegar. Ah, tá. Acordei. Tem um cara que tá no posto de... Caralho, Zed, não viu você entrar aqui não, velho! Porra é essa, velho?